Eu gosto de carro também. Acho legal. Que é espátula, é um quadrinho pequeno. Acho que menor que 30 por 40. Esse aqui é um Paris que eu tava fazendo, mas eu não vou terminar mais não. Aqui a Sônia tá em outro cavalete pintando. Aqui tem mais alguns quadros aqui. Esse aqui todo mundo já conhece já. Mais um pouco de quadro, isso aqui é quadro de aluno. Quadro rápido. Que susto, hein? Todo lugar que você olha aqui, você vê quadros aqui. Bastante quadro. Vamos subir, vamos ver o que tem lá em cima. Quadros, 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 quadros. Bagunça.
Isso, né? This body says, was it good to me? Even when you made it through the jail, I want you to be in jail.